E aí, turminha do canal, boa noite pra todo mundo aí nessa quarta-feira, né? Quarta-feira, 28 de dezembro. Ó, tá acabando aí, tá chegando aí, ó. Daqui um dia virada de ano pra todo mundo aí que tá festejando aí, ó. Galerinha que gosta de, ó. Eu não bebo, não, entendeu? A galerinha que gosta aí, ó, deve estar todo mundo já se preparando. Alguém já tá arrumando pra ir alugar sítio, pra ir pro sítiozinho. Pegar aquela piscina, uma cervejinha e tudo mais, né? Levar uns pombinhos pra soltar lá também, tem muita gente que leva, né? Mas é isso aí. Então vamos partir pro que interessa agora aí, ó. Renatão tá aí hoje. Hoje eu recebi alguns pombos aí, ganhei de um colega meu, né? Meu amigo Elbert, que mora em Mário Campo. Trouxe uns pombinhos pra mim, trouxe uns filhotinhos pretos, trouxe uma meia pigaça. Aí eu vou ver se eu consigo identificar alguns pombinhos aqui pra tá filmando pra rapaziada do canal aí, ó. Tá ok? Boa noite pra todo mundo, galera. E vamos lá pro vídeo. São mais ou menos, quer ver? 7h38 da noite aí, ó. Vamos lá pro vídeo. Tá aí a pombada toda no chão aí, ó. Vocês podem ver aí, ó. Se os pombos estão todos no chão assim, porque deve estar com uma fomezinha também aí, doido pra comer alguma coisa, né? Vamos ver ali que eu já identifiquei a pombinha pigaça ali que eu ganhei hoje, ó. É uma meia pigaça, tá vendo? Pigaça escamada aí, ó. Tá vendo? Chegou hoje pra mim aí, ó. Vamos tentar identificar mais pombinho? Pombinho quando chega de fora assim fica meio amuado, estranhando o pombal. Mas é isso aí. Vamos ver se nós achamos mais outro aqui, quer ver? Olha lá, ó. Tem a pombinha ali também, ó. Ali, ó. Tá vendo essa aí da testa branca aí, ó? É de lá também, ó. Olha aí, ó. Olha ela aí no chão, aí, ponta branca aí, tá vendo? Aí, ó. Ganhei hoje aí, ó. Aquele outro ali meio bronzinho também ali, ó. Feminha lá, ó. Uma moadinha aí, ó. Ganhei também, ó. Um amigo Elbert lá de Mário Campo aí, ó. Tá vendo? Lembrando a galerinha aí, gente. Filmagem de celular à noite dentro de pombal não fica muito bom, tá? Tem mais outro aqui também, ó. Esse escama aí, ó. Ganhei esse escaminho aí também, ó. É novinho, tá vendo? Ganha esse aí. E tem mais pombinha aí. Acho que esse barradinho também é, ó. Ganha esse barradinho também aí. Novinho, tá vendo? Vamos tentar identificar mais. Vamos tentar identificar mais. Tem um filhotinho aqui também no chão, esse caminho aqui, que ó. Vem cá pra casa hoje também, ganhei aí, ó. Foi ganhado. Tão vendo aí, ó. Olha ela aí, ó. E tem esse outro pequenininho aí, ó. Aí. Já pus até marcador laranjado no pé desse, tá vendo? Filhotinho aí, ó. Aí, ó. Novinho aí, ó. Tá cheio de pombinha aí. Esse que ele escama também é, ó. Ganhei hoje, ó. Calma aí, ó. Eu acho que foi uns 10 pombos, viu, gente? Tá meio difícil aqui. A pigaça tá no chão ali, olha lá. Olha o estilo dela aí, tá vendo? Uma cor meio estranha, não é? Olha aí. Vira aí. Vira aí, né, galerinha? E tem um filhotinho preto também aí na área aí, hein? Eu não tô vendo onde é que ele tá nesse momento, não. Mas tem um filhotinho pretinho aí, ó. Olha ele aqui, ó. Tá atrás de mim aqui, ó. Olha ele aí, ó. Filhotinho novinho aí, ó. Tá vendo? Novinho, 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 novinho. E aquele outro ali também veio hoje também, ó. Esse escama aí, tá vendo? Chegou pra mim hoje também aí, ó. Tudo ganhei do meu amigo aí, ó. Aí. Ganhando pombo direto, gente. E a pombada tá toda aí. Tá toda aí a galerinha aí, ó. Mostrando a pombada, hein.
Olha lá, que a pombinha lá já tá botando o primeiro ovo ali naquela bacia ali, ó. Na entrada da porta aí já tá com o primeiro ovo no ninho ali, ó. Vira aí. Tá vendo essa escaminha aqui? Eu não tô com certeza não dos pombos não, mas... escaminha bonita aí, ó. Olha o pombo do linho aí, ó. Pombo é do linho, ó. O linho tá sumido, não vem buscar os pombos dele. Já mostrei isso aqui pra vocês, né? Esses caminhos aí, né? É de fora também, ó. Chegou pra mim hoje aí, ó. Tá vendo? Todo mundo aí de boa aí, ó. É Renatão de Sarzedo, Minas Gerais aí, mostrando a pombada pra galera aí. Aí, ó. Renatão de Sarzedo, Renatão de Sarzedo. Pombada tá comendo um pescoção ali, gente, ó. Olha lá. Olha o ringue aí, ó. Porradão aí, ó. Ó, ó, ó. Brigando por causa de território aí, ó. Dois narigudos brigando aí, ó. Olha aí. Quem aguenta um trem desse? Olha aí. Eu não gosto de ver pombo brigar. Vou ter que separar essa confusão, viu? Essa daí, tá? Por que vocês estão brigando? Por que vocês estão brigando por causa de território, hein? Pode brigar, não. Olha o pretão aí, ó. Olha o pretão aí, gente. A pretinha feminha lá. Ê, pretinha bicuda, bonita. Olha aí. Olha, gente. Olha que preta. Olha o macho aí, ó. Que macho top de linha aí, ó. Doido não, né? Olha esse barradinho fêmea aqui, olha. Fêmea novinha aí, ó. Tá cheio de pombinho bonitinho aí, ó. Todo mundo de boa. E a galerinha aí, ó. Vamos pôr comida pra ver se essa pombada vai querer comer, vamos. Vamos servir ali no coxinho pra ver se eles vão querer comer alguma coisa. Galerinha desceu pra comer mesmo, olha. Olha só. Aí o tratamento da pombada no finalzinho da tarde aí, na quarta-feira. Olha aí, congestionou tudo. Que é isso? Eu tô pondo um coxinho mais menor, né? Pra não pôr no canão agora. O bando diminuiu um bocado. Tá aí, ó. Pra finalizar o vídeo aí, o tratamento da pombada. Olha aí. Todo mundo alimentando, todo mundo alimentando. Segue o vídeo, turminha do canal. Vou deixar o vídeo rolando aí com fundo de música agora aí, ó. E vou ficar na calada, hein.
Então é isso aí, galerinha do canal. Mostrei o tratamento da bombada, mostrei os pombos novos que chegaram pra mim hoje aí, ó. São muitos, eu creio que são mais de 10. Tá tudo misturado aí no meio aí, ó. Por isso que eu identifiquei rapidão, mostrei pra rapaziada do canal, tá ok? Salve, salve pra galerinha toda do canal. Estamos caminhando para 8 mil inscritos. Vamos lá, se até lá pra janeiro afora aí nós alcança aí, ó, 9 mil inscritos aí, ou 8 mil inscritos e pouco, né? Vamos ver aí, ó. Então é isso aí, galerinha. Até amanhã pro próximo vídeo aí, ó. Cedão, vou tá soltando as pombinhas aí pra dar uma revoada, tá ok? Renatão aí de férias em casa aí, ó, mostrando a pombada todos os dias pra galera. Fui, galera. Boa noite pra todo mundo.